Ontem. Apertou aqui? Precisa se perguntar, querida. Quem é você? Eu sou aqui. Eu estou trabalhando com a marido das crianças.
Boa noite a todas e a todos. Aqui Ricardo Soares Garcia, instrutor Febrabom. E nessa noite agradável em Porto Alegre, 13 graus, sensação térmica de 13 graus. Né? É um prazer, uma honra estar aqui com todos vocês e receber uma colega, antes de tudo, né? Uma colega para trazer o assunto aí, medidas de proteção radiológica. Nossa colega, supervisora em proteção radiológica da Instituição Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre. Está aí conosco, então, a Laura Moras. Diga, Laura, tudo bem contigo? Boa noite. Olá, boa noite a todas e todos. Moraes, sol. Moras. Laura Derengoski Moraes. Tudo bem? Isso, Boa noite. tudo jóia. Contigo a palavra, né? Vamos lá, permear o assunto de medidas de proteção radiológicas, aprender bastante contigo nessa noite, né? Laurinha, antes de a gente tocar o assunto, né? Para todas e todos aqui, pessoal, alguns eu preciso, como moderador, deixar algumas informações, né? As perguntas a gente vai deixar ali para o final. Fiquem à vontade no chat, tá? Tem toda uma equipe aqui de staff que está dando apoio no backstage aqui. Ali a Silvia, o Júlio que está em Viamão. Essa nossa nova modalidade, esse nosso novo mundo remoto. Então, lancem as perguntas no chat e aí no final a gente vai fazer um apanhado dessas perguntas e informações. E solicitar gentilmente que todos deixem seu microfone fechado, ok? Nós também dispomos aqui na plataforma, se vocês verem no centro da tela, há uma mãozinha. Alguma questão muito interessante, né, Laura? Alguém que fique para colocar, sinaliza com a mãozinha e aí abre o seu microfone, ok? A Laurinha, pode ser, Laura, a gente começar Sim, aí e com combinar certeza. com todos, né? Eu sei que a gente vai trocar uma informação bem agradável, né? Bem interessante, um tema que nós temos que desmistificar um pouco, ok? Então, Laura, já dando início aí formalmente ao tema, né? Nós temos ali o Césio 137, o pesadelo de Goiânia, né? O que nós podemos aprender? E tu nos relatava aí no passar dessa semana que tivesse uma experiência. Então, eu queria deixar contigo. Quem é a Laura que está aqui conosco na FEBRABOM, Federação Brasileira dos Bombeiros Civis do Rio Grande do Sul? Laura, contigo. Obrigada, Ricardo. Eu queria primeiro, claro, agradecer o convite. Eu fiquei muito honrada na minha curta experiência, mas posso dizer que aprendi muito já na área da física médica, né? E fico muito feliz de compartilhar com vocês, ter essa troca aqui com todos e todas. Então, como o Ricardo disse, só ergue a mão quem tem alguma dúvida, contribuição. A gente está aqui para ter uma troca, um momento bacana. Então, o meu nome é Laura Derengoski Moraes, eu sou natural de Nova Prata, no interior aqui do estado. Eu fiz o curso de Física Médica, me formei na Universidade Federal de Ciências da Saúde de Porto Alegre, é coladinha com a Santa Casa, então, depois que eu me formei, foi bem pertinho, assim, que eu cheguei na Santa Casa, tinha feito o meu estágio lá no Setor de Segurança do Trabalho, né, no SESMIT. E hoje tenho o orgulho de ser colega, então, do pessoal que me ensinou muito. Então, estou como supervisora de proteção radiológica da área de radiodiagnóstico. Vou explicar para vocês que tem essas diferenças, né, nas áreas de atuação. E sou física, então, da segurança do trabalho. Como o Ricardo comentou, então, a questão do Césio 137, quando a gente fala de radiação, né, quando a gente vê nesse símbolo, pensa nesse símbolo, até atrás de mim também vocês veem, faz parte da minha rotina, né, da minha vida. A gente sempre lembra desse acidente, de alguns outros que aconteceram, mas no nosso país, né, em 1987 aconteceu esse em Goiânia. Foi, como o Ricardo disse, né, um terror, né, e eles chamaram até de brilho da morte.
Quando eu estava na graduação, eu tive uma experiência muito interessante. A gente não conhecia tantos detalhes do acidente. A gente estuda um pouco nas disciplinas do curso de física médica, e especialmente na disciplina de proteção radiológica e ética profissional, mas a gente não tinha aquela vivência, né, aquele contato com a história assim, tão profundo. E a gente realizou uma jornada acadêmica em 2018, e nós convidamos, era sobre proteção radiológica, porque estava sendo comemorado, não se diz, né, mas estava tendo o marco desse acidente, e a gente fez sobre o tema de proteção radiológica. E nós tínhamos convidado uma física da vigilância sanitária para palestrar, e chegando a hora da palestra dela, ela disse que não ia conseguir apresentar, mas que ela tinha uma colega junto com ela, que ia falar no lugar dela. Ah, ela está super qualificada para o assunto, mas não deu muitos detalhes e disse para a colega assumir lá o horário dela. Então ela começou a falar, essa senhora, uma engenheira química, e ela disse para a gente que começou a explicar que ela era engenheira química, Ana Maria Xavier, e ela disse que ela atendeu o telefone em 1987 na Comissão Nacional de Energia Nuclear. E era alguém notificando o acidente em Goiânia. Então, ela foi a pessoa que atendeu o chamado do acidente na CENEM e atendeu, foi junto, né? Se deslocou lá e ficou todos os dias que teve a contenção, né? Que o pessoal ficou envolvido lá com esse ocorrido. Então, eu tive esse marco, né? Esse privilégio de conhecer uma pessoa que vivenciou tudo isso, que contou, inclusive, todo o pavor que foi esses dias, né? Para a população e para quem ficou trabalhando ali, né? Então, para contextualizar só o acidente, já que a gente, muitas pessoas podem ter só ouvido falar, né? Tinha uma instalação, uma clínica, né, que tinha um equipamento de terapia. Ele tinha uma estrutura e dentro ele tinha uma fonte radioativa. Estava protegida, né, ali. Só que não foi retirado do local. Sempre que a gente tem uma instalação com equipamento, ele precisa ser descomissionado quando não vai mais ser utilizado, quando ele não vai mais tá atuando ali, ou quando a instalação, no caso que era esse, não ia mais funcionar. E se tratava então de um radioisótopo, né, que é o Césio-137. Ele é um elemento que ele emite atividade, radiação, no caso, né? Diferente do equipamento de raio-x convencional, que depois até vou mostrar umas imagens para vocês, que a gente aciona ele e ele emite os raios-x, né? Não é isso, ele é um elemento radioativo ali, né? O césio. E ele estava, enfim, ali, de certa forma, encapsulado nesse equipamento, mas ele foi violado, o equipamento, que deixou esse, que era um pó, né? O césio ali dentro, à mostra. Duas pessoas entraram nesse local abandonado, pegaram o equipamento, começaram a abrir para tirar as peças e vender para o ferro, e venderam para o ferro velho essa, digamos, essa cápsula ali, sem saber o que tinha dentro. No ferro velho foi aberto, tinha esse pó brilhante azul, que ninguém sabia o que era, mas se encantaram e levaram para casa. Então foi a manipulação desse pó, né, que gerou uma contaminação de vários ambientes e de várias pessoas. E resultou na morte de quatro pessoas, que ficou marcado, né? E muitas outras, se espalhou por um raio muito grande ali, ficaram feridas. Acredito que 900 pessoas. Foi o maior acidente radiológico do mundo em área civil, né? Em praças, assim, né? Perto de praças, uma área mesmo de cidade. Então, foi realmente um grande marco. E aí a gente já começa a sinalizar os erros, né? O primeiro erro, quem era responsável pela instalação, que deveria ter feito, né, o descomissionamento correto, porque por ter essa particularidade de uma substância radioativa desse radioisótopo, deveria ter sido feito um descarte específico, sempre se notificam as autoridades competentes, então sempre se tem responsáveis, né? Já começou nesse ponto aí. Né, Ricardo, começando com a primeira questão, né, do Sérgio. Excelente, Laura, excelente. E vindo de encontro assim, né, a proposta Febraban, né, de trazer a Laura aqui, supervisor de radioproteção, com essa primeira entrada tua, Laura. Nós estamos atendendo a NBR
a 16651, que é proteção contra incêndio e estabelecimentos assistenciais de saúde. Há um grande gap, né, Laura, sobre essas informações, a gente precisa desmistificar. O item 3 desta NBR, repito, NBR 16651, que é recente, e aqui nós temos a grata satisfação de estar conosco, nesse grupo seleto aqui, o nosso engenheiro coordenador de segurança do trabalho aqui da Instituição Santa Casa. Obrigado pela presença, Robert. E também atendendo a NBR 14608, que é do Bombeiro Civil, e que refere-se lá na tabela B.5, né, que também são esses trabalhos específicos, que o profissional bombeiro civil precisa estar concatenado. Então, essa linha de trabalho da instituição Santa Casa, com a nossa supervisora de radioproteção, dando essas informações, esses elementos, né? E aí, vou te perguntar, Laura, já a gente avançar aí, né? O preço, assim, de utilizar um raio-x, uma radioatividade, que elementos que a gente tem hoje, né, com tecnologia, eu digo preço, assim, quais são os desafios para isso? Qual é o preço que a sociedade, lá no CS-137, teve um acidente? E agora, com tecnologia, então te faço essa pergunta aí e deixo contigo. É sempre uma questão a ser avaliada, né? Se tem esse papel do supervisor e da supervisora de proteção radiológica, justamente para fazer esse controle, realmente o próprio nome já diz, né? É a supervisão. A proteção radiológica em si, ela tem três princípios básicos, né? A justificação, a otimização e os limites de dose. Basicamente, três pilares que a gente, enfim, que sustentam a proteção radiológica. Sempre que se utiliza raio-x, próprios radioisótopos, como eu mencionei antes também, que é o caso do CESE-137, sempre se faz uma ponderação, né, justificação. O quanto é necessário fazer o uso, seja de um exame, seja de uma terapia que tem essa exposição, né, à radiação. Sempre é muito pensado pela equipe médica, por quem está gerenciando esses tratamentos ou diagnósticos. A otimização, de que forma eu vou fazer tão baixo quanto seja exequível a exposição, né? O princípio Alara também, né? Fecha muito com essa ideia. O quanto eu vou otimizar o processo para que a pessoa que está sendo submetida ao tratamento ou ao diagnóstico seja menos exposta possível e, consequentemente, o profissional, seja o médico, técnico em radiologia, também vai se expor menos. Se o paciente recebe menos dose, o profissional também está recebendo menos. E limites de dose que são estabelecidos também pelos órgãos competentes, pela própria CNEM, Comissão Nacional de Energia Nuclear. Então, eu acho que esse preço está muito ligado a esse custo-benefício, né, da necessidade da exposição e, se necessário, se é justificada, como otimizar ela e também pensar na minimização de riscos. Por isso que a gente tem tanta a legislação é tão rigorosa, né? E tanto em qualidade dos equipamentos, né, controles de qualidade, quanto à própria monitoração dos indivíduos que estão expostos e aos indivíduos do público. Eu acho que eu sempre penso em custo-benefício, assim, evitar que se pague um preço, no caso que se tenha algum tipo de acidente ou alguma exposição acidental. E nisso tudo a gente tá muito vinculado, né? Isso. E Supervisor. Laura, assim, conectando lá com o Goiânia, né? Após o aprendizado, né? O país, nós temos amadurecido muito em vários segmentos, né? A nossa classe, atividade do Bombeiro Civil, atividade em segurança contra incêndio, amadureceu muito com esses episódios. Houve um gap, né, em alguns momentos, mas assim, há toda uma estrutura, uma produção que a gente visualiza e te acompanha aqui nos teus trabalhos, né? Hoje há monitoramento, há blindagem, então poderia trazer um pouco para nós dessas ideias, assim, de como são monitorados
os colaboradores dentro de uma instituição hospitalar. Também há esse tipo de atividade em planta, tá? Se tu puderes trazer aí para nós. Sim. Bom, eu acho que apesar desse fato do acidente, de muitos outros acidentes no mundo inteiro, e, enfim, às vezes pequenas ocorrências que acontecem em clínicas, em hospitais, muitas vezes, de exposições acima do recomendado, do que está em legislação, eu acho que ainda falta desmistificar muitas coisas, né? A gente está aqui para falar disso principalmente, né? Entender que a radiação tem esses benefícios e como a gente pode minimizar os riscos, né? Como a gente trabalha ali junto, né, Ricardo? Vocês acompanham que o meu papel especificamente, esse cargo que eu tenho na Santa Casa, ele é bem específico em relação até outras instituições, porque eu sou física da segurança do trabalho, né? Física médica da segurança do trabalho. Então, a gente cuida de. Eu cuido especialmente das pessoas que estão expostas à radiação ionizante, né? Então, monitoração individual delas, que é o uso do dosímetro pessoal, né? Eles utilizam sempre, eu faço esse gerenciamento. O cuidado com os equipamentos de proteção individual de chumbo, de proteção radiológica, os equipamentos de proteção coletiva que muitas salas possuem, e também outros quesitos de capacitação mesmo, para que eles entendam os processos, como otimizar todos os processos. Eu vi já, não sei se a gente já vai falar de... Tem perguntas no chat já, Ricardo, mas acho que tu vai lendo aos poucos, né? Especialmente eu... Eu vou, desculpa, o backstage aqui me assessorou, né? Então, olha aqui, ó, para quem... A gente tem aqui uma parceira, a ProRad, esse é o tipo. Aí tu poderia falar sobre esse elemento, né, Laura? É, esse é... Isso vai no colega, né? Isso, é. Essa, como eu estava falando sobre a dosimetria pessoal, o monitoramento que a gente faz de cada indivíduo ocupacionalmente exposto, que na sua rotina de trabalho ele vai estar exposto à radiação, eventualmente, né, nas áreas controladas. E eles, todos os indivíduos ocupacionalmente expostos, eles utilizam esse dosímetro. É um dosímetro termoluminescente, esse. Então, ele faz uma leitura, ele é de uso mensal. A dosimetria é mensal, quer dizer que a gente faz um controle mensal dessa exposição do indivíduo. Então, ele utiliza como se fosse um crachá, ele fica na altura do tórax aqui, sempre à amostra, no setor de trabalho do indivíduo, né? Quando eles estiverem em trabalho. E ele tem, dentro são duas cápsulas pequenininhas, assim, duas pastilhas de material, que são lidas por um laboratório da empresa, no caso a ProRad ali, e é enviado para a gente um relatório. Então, ele precisa ser enviado para o laboratório para a gente ter uma leitura. Esse é o dosímetro que os indivíduos utilizam. Ricardo, não sei se tu tens ali, né, quando a gente precisa fazer uma leitura mais direta, a gente também tem ali um medidor, né, que em alguns casos a gente pode utilizar, até em casos de emergência, né, se for preciso. Acho que o Ricardo pode mostrar depois. Para mim, congelou um pouquinho a imagem dele. Mas esse é o dosímetro pessoal que os indivíduos utilizam, e é esse ali. Também é um que ele para radiação X, radiação gama também. Vou falando também, vocês podem ir mandando mais perguntas. Vamos lá, nós temos algumas colocações aqui. É um prazer estar com um colega aqui, o Sandro Rafael, nosso colega Tec Segurança do Trabalho. E ele faz uma abordagem aí, Laura. Laura, o que te levou a seguir por essa área? É um grande prazer trabalhar contigo, és uma grande profissional. E também temos aqui o Robert, nosso coordenador, né? O atendimento de uma emergência com fonte radioativa exposta, como proteger o bombeiro contra a exposição. Robert, eu acho que veio na minha colinha. Robert, eu tenho aqui no ponto, no item 5, para bater esse papo com a Laura, tá? Eu acho que tu passou por aqui e pegou a colinha. Ele falou que ia fazer bastante perguntas, mas isso. Eu acho que tem uma pergunta antes dele ali.
no meio hospitalar, quais as fontes radioativas Isso, tá. utilizadas em quais Boa, processos. boa. Então, tem as ali do Sandro e depois do Robert aí. Vamos. Laura, Cortou. Laura, também fica à vontade, se tiveres imagens aí, né? Nós somos sedentos de informação essa noite contigo aí. Eu vou começar com a do Robert, eu acho, para Ótimo. falar das possibilidades, né, que a gente tem. Uhum. Eu sou, especificamente, eu sou supervisora de proteção radiológica da área de radiodiagnóstico. Na física médica, então, que é a área da física que trabalha com essa questão de exposição na área da saúde, né, equipamentos e as pessoas que estão expostas, no caso. Tem o radiodiagnóstico, a medicina nuclear e a radioterapia. Vocês devem conhecer algumas já pelo nome. O radiodiagnóstico, a gente tem radiologia convencional, radiologia intervencionista. Radiologia convencional, equipamento de raio-x, ressonância magnética, tomografia computadorizada. Eu vou compartilhar aqui o material que eu tenho, uma listagem do radiodiagnóstico especificamente aqui. Aí vocês conseguem vendo uma imagem também dos materiais, né? Dos equipamentos em si. É um documento. Laura, nesse momento, o Rômulo, que é o supervisor da física ali da radiologia, né? Ele é Acredito da que radioterapia. radioterapia vai estar tá ingressando aí conosco, pediu o link aqui, reforçou. É uma grande satisfação também ter o Rômulo conosco. Logo, logo está entrando aí. Isso. Obrigado, Laura. Não, especificamente, então, Ele acabou aproveito. de entrar. Ele acabou de entrar. Ótimo. Certo. Seja bem-vindo, então, Rômulo. Participe conosco aí. Obrigado. Obrigada. Oi, Rômulo, tudo bom? Tudo bom? Então, eu mencionei que eu sou a supervisora de proteção radiológica da área de radiodiagnóstico. Acho que alguém está com o microfone aberto. Tem ainda eco? Já foi? Eu estava ouvindo o retorno, desculpem. Eu sou supervisora de proteção radiológica do radiodiagnóstico, especialista no radiodiagnóstico. O Rômulo, que está aqui, ele é o supervisor de proteção radiológica substituto da radioterapia. Então, nós temos um supervisor de proteção radiológica da radioterapia e também um para medicina nuclear. São supervisores diferentes, os três que são físicos, outros dois são físicos médicos como eu. E eu sou especialista da área de radiodiagnóstico, então tem essa variação. Na verdade, muda a energia que é utilizada e também os equipamentos, né? No radiodiagnóstico, como eu falei, a radiação X e radiação não ionizante, como a ressonância magnética, ultrassom, e, enfim, a radiologia intervencionista também, que são procedimentos que são, entre aspas, cirurgias, mas que são menos invasivas. Ao invés de fazer procedimento muito invasivo, em que tu expõe muito o paciente, assim, enfim, cirurgicamente, né, é feito um acompanhamento com radiação para que se faça uma incisão menor e se utiliza geralmente catéteres. E guias, né, para que se faça uma intervenção, um procedimento. Na radioterapia, também se utiliza raio-x, né, feixes de raio-x, no caso ali na Santa Casa, mas também para radioterapia externa, né, muda o equipamento, muda a faixa de energia, e também tem a possibilidade de fazer uma terapia interna, que se chama braquiterapia. E aí se utilizam fontes radioativas um pouco diferentes, que se assemelham, no caso, ao que foi o equipamento, o Césio 137, lá em Goiânia, do acidente. Era um equipamento para terapia, mais vinculado à área da radioterapia.
Aí a medicina nuclear também tem umas distinções que se utiliza, se analisa como se o paciente em si, entre aspas, ele fosse uma fonte radioativa, porque a administração de um radiofármaco é um elemento, um fármaco, junto com um radioisótopo. Então, ele está irradiando, de certa forma, né? Ele é administrado via injeção, ou via oral, ou inalação, esse elemento radioativo no paciente. Então, por isso que existem supervisores de proteção radiológica específicos para cada uma dessas três áreas, porque elas têm muitas particularidades. Cada uma é um universo muito diferente. Então, aqui tem o exemplo do Rômulo, que ele trabalha na radioterapia, né, o supervisor de lá. Então, tem essa diferença. Eu vou mostrar para vocês algumas imagens dos equipamentos do radiodiagnóstico, especificamente, até para vocês identificarem se vocês vão estar inseridos em ambiente hospitalar. Sempre também é interessante conhecer o equipamento visualmente, saber o que é aquele equipamento, se ele, por si só, apresenta algum risco. Porque vamos pensar no radiodiagnóstico, tá? Que puxando um pouco mais para o meu lado. Em equipamentos que utilizam raio-x, tá? Feixes de raio-x. Raio-x convencional, tomografia computadorizada, aí outras variações, como arco cirúrgico, que eu vou mostrar. Tem muitas pessoas que sentem medo de passar pelo equipamento. Será que eu posso passar por aqui? Perto do equipamento, eu posso encostar no equipamento, ele está emitindo radiação, eu tô sendo exposto a alguma coisa? O equipamento só vai emitir radiação, só vai estar emitindo feixe de raio-x quando ele for acionado. Mesmo que ele, por isso que a gente também tem equipamentos móveis, né? Muitas vezes circulando em corredor de hospital, em andares que são de internação, de UTI, a gente vê equipamentos estacionados, né? Porque eles são móveis ali. Num corredor com um avental de chumbo pendurado. Muitas pessoas podem sentir medo e achar que ali que isso oferece algum risco. Mas não, se ele não for acionado, se não for ligado, ele não está expondo ninguém à radiação. É um tubo de raio-x que, quando acionado, acontece um processo, é como se ele fosse uma lâmpada, o formato dele, e aí ele gera um processo que emite os raios-x. E aí tem todos os procedimentos de segurança para o uso desses equipamentos. Deixa eu mostrar aqui. Especificamente os do radiodiagnóstico. Só dá o ok, Ricardo, se tu está enxergando. Vou mostrar de um material que eu vi. Excelente, excelente. Tá ingressando a tua apresentação aí. Só Ótimo. uma lista aqui. Por exemplo, a tomografia computadorizada, que vocês devem ter visto já em alguns locais. Sempre em sala, né, numa sala específica, fechada, só o paciente fica lá dentro na hora do exame, até porque o paciente deita nessa maca e ele tem que entrar nesse círculo aqui que a gente chama de gantry. O tubo de raio-x, ele está aqui dentro e ele gira aqui dentro, ao mesmo tempo que ele gera essa radiação, ou esses raios-x, o feixe, ele gira, porque ele faz uma imagem tridimensional. Então, o paciente está entrando aqui dentro e esse tubo vai girando e faz uma imagem completa e é um volume do paciente, né? A mamografia também é um exemplo, né, que está aqui, também específico, né, dedicado, equipamento é dedicado para esse tipo de exame, que é a mamografia. Também, ele tem o tubo, mas ele tem algumas particularidades, né, do formato dele, de ter que fazer essa pressão, enfim. O arco cirúrgico daí, que ele tem um tubo de raio-x que fica aqui embaixo, tem uma particularidade que é usado em salas de cirurgia, de procedimentos, e um detector de imagem. E ele também, esse aqui no caso é móvel, né? O equipamento de raio-x convencional que a gente vê por aí, que faz uma foto, né, que é o raio-x. O arco cirúrgico, ele tem a distinção dele, é que ao invés dele fazer só uma foto, uma imagem, que depois o pessoal visualiza,
ele geralmente ele tem um pedal e os médicos, enquanto estão fazendo o procedimento, ou o técnico, se é ele que está operando o equipamento, tu aciona o pedal e ele faz uma imagem em tempo real, como se fosse um filme, né? Tu visualiza ao vivo os movimentos ali, ele vai expondo continuamente, né? Esse é um equipamento que acaba gerando um risco maior de exposição por causa do tempo. Os profissionais fazendo o procedimento, às vezes, eles ficam muito tempo expostos à radiação por estar fazendo uma intervenção no paciente, né? Uma cirurgia. E aí ele emite a radiação contínua, não é só uma exposição de frações de segundo para gerar uma imagem, né? Ao contrário do que é o raio-x aqui. Laura, vamos lá. O nosso público aqui, né, prevencionistas, o bombeiro civil, vou te provocar e vou provocar o Rômulo que está ali, para a gente atender a NBR 16651, né, Proteção contra Incêndios Estabelecimentos Assistenciais, e já indo lá em direção ao questionamento que o Robert nos fez no chat ali, certo? Laura e Rômulo. Certo? Vamos fazer aqui uma roda de conversa, certo? O que o bombeiro deve fazer em caso de um acionamento no ramal? Recebi o que nem tu falou lá da palestrante, lá da professora, quando recebeu o chamado Césio 137. Então, recebi o chamado. Em caso de princípio de incêndio, o que eu devo fazer? Uma torre de exames aí que tu bem nos apresentou agora. Então, posso jogar água? A atividade do bombeiro civil, do prevencionista, ele é preparado, ele é moldado a jogar água. Nesse caso aí, Rômulo, Laura, o que que tu podes nos dar de parâmetro aí? Qual é o passo a passo? Vamos lá. Romulo, tu quer começar a falar? Posso? Sim. Posso começar a falar, não tem problema. Pessoal, eu vou ficar só sem vídeo porque eu tô com um pouco o sinal aqui e eu acho que vai interferir no áudio. Mas no caso da radioterapia, se tiver algum princípio de incêndio, né, os aparelhos, o recomendável seria usar o extintor de CO2 primeiro, né, para tentar apagar a chama sem danificar o equipamento. Então, são equipamentos muito caros, né? Então, a princípio, o sistema que é associado à geração da radiação, né, seja o uso de um isótopo, ele costuma estar tá bem blindado, né, bem protegido dentro do aparelho. Então não tem risco do incêndio, do fogo, comprometer essa segurança, né? E no caso da geração artificial de radiação, acabaria sendo o feixe, à medida que o aparelho para de funcionar, as placas de controle, ele já acessa também. Então, o extintor de CO2 acaba sendo o ideal, né? Depois o pó químico e, por último, se for caso, a água, né? É, se eu tô bem, né? Por dentro é classe E, né? Se fosse o caso. Substâncias É, o radioativas, feto no acabou caso. para. Agora eu acabei, não. Ok. Então, vamos lá, vamos lá. Laura e Rômulo, assim, o profissional que chegou naquela área, aquela área de domínio é território de vocês, né? Nós somos apenas aprendizes ali. Chegar e sempre, a Laura falou no começo, né? Conversar com quem é o técnico daquela área, quem é o físico responsável. Não tomar nenhuma atitude precipitada, é isso? Corrija se eu estou errado. E nós temos até um POP, né, Laura? Há um POP, uma formação. Nós temos na Santa Casa um POP que foi elaborado pelos três supervisores de radioproteção, né? Nós três trabalhamos bastante em conjunto também, apesar das distinções das áreas. E nesse caso de acidente radiológico, a gente tem esse POP que a primeira medida é acionar o supervisor de proteção radiológica. E não só em acidentes, assim, que se a gente pensar em um acidente muito, muito grande. Mas qualquer ocorrência que aconteça em áreas que utilizam uma radiação, né? Como o Rômulo falou da prioridade do uso do extintor, né? CO2 ou pó químico, também, se a gente pensar na medicina nuclear, né? Que no caso
também utiliza a administração de radioisótopos, a gente tem muitas vezes um líquido ali, né, que é radioativo, que vai ser administrado para o paciente. Se acontecer algum incêndio próximo desse tipo de substância também radioativa, por que não utilizar a água, né? Porque a água muitas vezes não, porque a água também espalharia esse material e ia contaminar uma área muito maior, né? Mais um ponto específico. As medidas nesses casos, a gente segue uma ordem pensando numa fonte, tá? Tempo, blindagem, tempo, distância e blindagem da fonte, né? Se é uma fonte radioativa, ela emite a radiação ali, artificial, mas um radioisótopo, ele tem uma meia-vida, ele emite uma atividade por um tempo específico e depois vai parar de emitir essa atividade. No caso do Césio-137, ele tinha esse tempo de atividade que não tinha decaído, né? A gente pensa. O Ricardo vai mostrar e aí mais um caso específico, né? Na ressonância magnética, que é uma área também com bastante particularidades, por ser, se a gente for simplificar mesmo, é um grande ímã, ela está gerando um campo magnético muito forte, que está associado ao princípio de funcionamento do exame, e por isso que, por ser esse ímã gigantesco, né, ter essa força, que pode causar acidentes, quando a gente entra no lugar, entra muito próximo com um material ferromagnético, se utilizam extintores específicos, né, nessas áreas, como o que o Ricardo está mostrando. Isso para ressonância magnética, né? Então, não se entra com nada que seja ferromagnético para não causar acidentes, que tudo pode virar um projétil, né? Tudo pode ter, dentro desse campo magnético gerado pelo equipamento, vai ganhar uma grande velocidade e vai virar um projétil, como a gente já viu vários acidentes acontecerem, inclusive já aconteceu na Santa Casa. Então, a ressonância magnética dentro do radiodiagnóstico é uma área também muito específica. Tem zonas de segurança no setor, que vão desde a recepção do paciente até a sala de exames propriamente, que é a zona 4, que realmente só entra acompanhado do profissional que está ali trabalhando. Depois de passar por uma triagem, o paciente sempre passa por uma entrevista, se pergunta até se ele tem prótese, né, no caso, se ele tem marca-passo, porque qualquer neuroestimulador ou marca-passo, se ele tiver, pode desregular. E próteses, no caso, se ele tiver, que seja de algum material ferromagnético, vai causar um acidente também. Porque o exame funciona a partir desse princípio de um magneto mesmo. E por isso também ali o extintor. Ótimo, Laura. O nosso coordenador aí, o Robert, né, no atendimento de uma emergência em ressonância magnética, quais são os níveis de atuação e desligamento do campo magnético em campo fechado e campo aberto? Então, deixo contigo aí. Por esse funcionamento, né, do campo, ele... Como o Robert está comentando aqui, existe a ressonância de campo aberto e a ressonância de campo fechado. Ali na Santa Casa, a gente tem a ressonância magnética de campo fechado no Hospital Dom Vicente Scherer, 3 equipamentos. Para acontecer, supondo que aconteça um acidente, como desligar, já que está sempre, o magneto está sempre funcionando, né? O campo magnético está sempre ali. Para que ele funcione, no caso, dentro do equipamento tem gás hélio, porque daí ele tem que funcionar a uma temperatura muito baixa, muito, muito, muito baixa, menos 260 e tantos graus Celsius. Então, para que o equipamento pare de funcionar nesse caso, no caso de um acidente, por exemplo, que algum objeto entrou e parou ali dentro do equipamento, existe um botão de quench, que se chama quench, né, ali dentro, próximo do equipamento, que ele libera esse gás hélio, e aí sim vai parar de funcionar enfim, esse campo magnético, né.
Robert, eu só não sei se tu quer falar, eu não sei se em que sentido do Bom. desligamento. Boa noite a todos. Eu só fiz a pergunta ali para a gente dar uma dinâmica, né? Até para facilitar também a exposição. Mas bem como a Laura colocou no atendimento de alguma emergência em ressonância magnética, seja ela de campo fechado ou campo aberto, existem os níveis de desligamento do equipamento. Se for uma emergência elétrica, por exemplo, início de incêndio, alguma coisa no equipamento, eu tenho uma possibilidade de atenuar o campo desligando somente a parte elétrica. Tá? Com isso, eu posso reduzir o foco de incêndio e fazer algumas operações num campo mais próximo ao equipamento. Mas se vai emergência tomar uma proporção maior, onde eu tenha que entrar equipado para fazer uma remoção ou fazer apagar algum incêndio maior para que ele não se alastre na instalação, aí sim, aí eu tenho necessariamente que liberar o gás hélio. O Aí eu bato quente. o botão de KERSH e faço liberação e o campo magnético realmente, em um curto espaço de tempo, ele se extingue. Aí eu posso entrar com equipamento e fazer o combate efetivo ou fazer o resgate de vítimas. Mas é muito importante frisar que a gente, em qualquer tipo de emergência, mas nesse caso específico das ressonâncias magnéticas, eu preste atenção nos princípios de valores. Se a vida de alguém, de algum paciente, ou do bombeiro, ou de quem está fazendo o resgate das pessoas em volta estão em risco, tudo bem. Eu vou lá e faço o que tem que fazer. Bato, tiro o hélio e azar. Agora, se eu posso postergar isso, se é o patrimônio ou equipamento, eu penso muito bem antes de fazer isso, tá? Porque no momento que eu libero o hélio, eu estou liberando alguns mil dólares para o meio. Ou seja, a perda patrimonial disso é muito alta. Por isso que é o último nível de desligamento é fazer a liberação do hélio em ressonância magnética, de campo fechado. Grande parte das ressonâncias de campo aberto, como essa que nós temos na Santa Casa, ela é um pouco diferente, ela usa um ímã permanente. Aí o nível, para mim, atuar é mais complicado, eu não consigo desligar o campo. Então, para mim, a proximidade de equipamentos magnéticos em fazer resgate já fica bastante comprometida, aí os cuidados são outros. Aí eu não vou conseguir desligar esse campo. Aí, então, eu tenho que ter bem esse cuidado. Por isso que sempre falar com o físico responsável da área. Seja em qual é, independente onde seja a área. Se é do radiodiagnóstico, se é na medicina nuclear ou na radioterapia. Tem uma emergência, procura o técnico da área para saber e tomar conta do que está acontecendo em volta, para poder fazer o nível de atuação necessário. Só isso para contribuir. Isso, e vem. Excelente, Robert, excelente. Obrigado pela contribuição aí, agradecemos muito. E vem ao encontro aí, Laura e Rômulo e o Robert, que é a questão ali que o Júlio, nosso diretor, está aí conosco, né, Júlio? Um abraço, um grande abraço, diretor da FEBRABOM. O Givago aqui no bastidor também sinalizava, né, que é a pergunta: quais os perigos adicionais de um bombeiro civil mal preparado, né? Um profissional emergencista que esteja mal preparado e possa ocorrer um evento aí adverso, né? Então, acho que fica interessante alguma colocação, Laura? Não, exatamente o que o Robert comentou. A gente até pensa que sempre incapacitar os funcionários que trabalham nas áreas, né? No dia a dia, no, na assistência, mas capacitar quem precisa eventualmente entrar, seja em caso de emergência, como bombeiro civil, ou até manutenção, é muito importante. Então, até a gente está como meta elaborando um curso preparatório ali na Santa Casa, né? Porque eventualmente pode precisar de combater uma emergência e não é o mesmo público, né? A gente tem que pensar nas situações distintas, né? Preparar bem o profissional. Como o Robert falou, então no Dom Vicente nós temos as três ressonâncias de campo fechado, que tem essa possibilidade do quench, né? Do botão de quench, mas nós temos uma de campo aberto no Hospital Santa Clara, que aí é mais complicada a situação, né? E o Jairo Carvalho, que está aqui conosco, um abraço aí, Carvalho, líder dos bombeiros aqui da Instituição Santa Casa, ele faz uma colocação aí, Laura ou Rômulo, né? Existe algum dispositivo automático no próprio equipamento que faça com que ocorra a liberação do gás hélio sem intervenção? É diferente em campo aberto, campo fechado? Existe essa possibilidade? Deixo para vocês aí.
Como o Robert falou, tem essa distinção, né? Só no campo fechado a gente tem esse botão de liberação do hélio, né? Tem essa diferença. A de campo fechado, a de campo aberto, desculpa, é mais complicada daí a situação. Não passei pela experiência, Robert. Acho que a gente nunca teve com campo aberto alguma intercorrência, né? Na instituição. Só como exemplo, tivemos, na época da montagem do equipamento, a gente teve uma emergência. Um membro da equipe que está fazendo a montagem passou com um rolo de cabo de aço pendurado no braço e simplesmente puxou o cabo de aço para a bobina. Sorte dele que não levou o braço junto, ele conseguiu abrir o braço e levou só o cabo de aço. Mas vocês têm uma ideia da força do equipamento. Para conseguir tirar o cabo de aço da bobina, nós tivemos que puxar com uma talha. Tá? Se tivesse pressionado ele contra a bobina, nós teríamos tido um acidente bem grave. Então tem que ter cuidado com esse equipamento com materiais magnéticos. Bom, e aí, ótimo, Robert. E indo de encontro assim, que a gente pode. O bombeiro, o militar externo, caso um apoio, né? Porque o atendimento da instituição aqui, né? É pelo profissional que está aqui da casa. Mas a gente tem, como já ocorreu casos, que um paciente, um acompanhante paciente, aciona o corpo de bombeiro externo. E o bombeiro externo chegar, qual é o protocolo, qual é o procedimento, Laura, Rômulo, o que nós podemos passar para os colegas aí e como isso fica, como ensinamento? Que a prioridade é sempre procurar o apoio técnico, né? Sempre nós que somos os supervisores das áreas é primordial. A gente sempre vai ter que ser acionado, né? E tá mais ligado a quem trabalha ali na área, né? Quem conhece o protocolo, quem conhece os equipamentos em si. No caso da ressonância magnética, tem essas sinalizações das zonas de segurança, né? Que são de conhecimento dos colaboradores, de quem circula na área, e do supervisor de proteção radiológica, no caso. E seguir o protocolo ali interno, né? Não sei se eu respondi tua pergunta, Ricardo, mas. Não, eu acredito que é a linha, porque fica algumas vezes, né, essa dúvida com o profissional, né? Como administrar? Ah, eu sou civil, chegou o militar, né, a fé pública, mas o órgão de apoio público, mas ele vai direcionar, e nós, como agentes ali prevencionistas, passar para o militar, ó, temos supervisores, tem esse cenário, e até o Carvalho vem com uma linha ali também interessante, né? Automaticamente é possível que o equipamento libere o gás. Eu não sei se o Rômulo tem alguma informação ali na área dele, Rômulo, está aí conosco. Eu queria, Então, antes, só registrar que nós estávamos com o Coronel Vitor Hugo aqui, veterano, combatente do comandante do Corpo de Bombeiros de Novo Hamburgo, estava aí conosco também. Um grande abraço. Obrigado pela presença. obrigado. Alguns equipamentos de ressonância de campo fechado, eles possuem um sistema de segurança que, se a temperatura do hélio acabar subindo demais, ele vai aos poucos liberando parte do conteúdo do hélio, né? Até que se o reservatório acabar ficando razoavelmente vazio, né, perdendo a quantidade, ele pode sim liberar todo o restante do hélio, né, para poder eliminar o campo. Ele faz isso porque o hélio ele tem um risco de acabar por aumentar a temperatura dele, dando uma supercompressão, né, equivaleria a uma explosão. Mas vocês devem ter, se procurar na internet, o efeito seria similar ao efeito do quenching, né? De tu apertar o botão. Só que, como ocorreria dentro do equipamento, acabaria que o efeito final é imprevisível, né? Então, mas são poucos casos que vão acontecer isso. Somente o aparelho vai alarmar diversas vezes antes de estar chegando a um nível baixo da quantidade de hélio no estoque, né? Similar ao mostrador de combustível num carro, né, num veículo, né? Isso. Tem uma sala, toda a sala ali, por exemplo, no Dom Vicente, que nós temos os três equipamentos. Do lado da sala do comando, que fica fora da sala do exame da ressonância magnética, nós temos uma sala de máquinas ali, que para cada equipamento de ressonância magnética, no caso, vai ter esse medidor da temperatura
e também do nível do hélio. Então, todos os dias é feito esse controle também desse nível, como o Rômulo explicou, para que seja monitorado, né? Que não precisa esperar acionar o equipamento, indicar alguma coisa para que né, ocorra um acidente, no caso, se tiver muito baixo o nível. Bom, Laura e Rômulo, eu acredito que vai em direção ao Rômulo aqui. Rômulo, ali na tua área, né? A gente está falando em campo aberto, campo fechado, mas os rejeitos, né? Ocorrem na manipulação de vocês, no manejo de vocês lá. Algum rejeito, como é que é administrar, como é que é esse manejo com esse rejeito, esse elemento radioativo? E nos explica, a ideia aqui é desmistificar essas informações aí de vocês. Então, falando um pouco mais pela área da radioterapia, né? Nós não trabalhamos com materiais que geram rejeitos no nosso dia a dia, né? Acontece mais com o pessoal da medicina nuclear. Mas na radioterapia nós temos, no caso ali da Santa Casa, como tratamos com uma técnica chamada braquiterapia, nós utilizamos, que nem a Laura comentou antes, pequenas fontes de radiação, que são isótopos, né, que vão estar dentro do cofre. Esse sistema ele é trocado a cada 3 meses, mas então não chega a ser exatamente um rejeito, né? Mas nós chamamos mais de fonte exaurida. No caso, é uma fonte que tem uma atividade ainda razoavelmente alta, né? Mas para fins clínicos ela não é mais apropriada. Nós fazemos uma troca, então, utilizando o pessoal que são os próprios engenheiros da empresa que fornece os nossos equipamentos de tratamento, e eles deixam esse material embalado num container, num recipiente que é próprio para a blindagem dele, né? Ele é um embalado que tem uma série de ensaios de resistência física, de resistência a fogo, né? E a resistência a ácido e outros tipos de possibilidades. Então, ele acaba sendo apropriado para, em qualquer situação, conseguir segurar e conter com segurança essa fonte, né? Ele tem um sistema de isolamento que, se não tentarem violar ele e realmente abrir ele, ele, a princípio, mantém íntegra a fonte, né? Então, no caso desse embalado, poderia tocar água em cima dele, não teria esse problema de contaminação, né? No caso que a Laura comentou, que ocorre na medicina nuclear, com os líquidos que os pacientes podem ter associados ao medicamento, né? Até os fluidos dos pacientes. Mas na radioterapia nós não temos esse problema, né? Então acaba sendo um pouco mais tranquilo, assim, a situação, né? Todo o material, ele fica isolado do contexto, né? E ele fica autoblindado. Então, ele não apresenta um risco direto em qualquer que seja a situação, mesmo uma situação de incêndio, né? E assim, Rômulo, até aproveitando assim, desmistificar a ideia aqui da medidas de proteção radiológica é desmistificar. Vocês técnicos, né, expert, vocês daqui a pouco estão circulando com um container que chama, né? Eu tenho uma imagem que eu vou colocar à disposição para vocês, para os demais colegas aí, eles tiram essa dúvida, né? Vocês podem circular, podem pelas áreas comuns da instituição, como é que é feito esse fluxo? Podemos andar com o material, sim, né? Como todo material ele é autoblindado, ele tem já essa proteção própria dele, né? Feito de chumbo e tungstênio, né? É seguro para qualquer trabalhador transportar ele, né? Seja o pessoal associado a quem faz a própria translado da fonte entre o nosso serviço e o aeroporto, por exemplo, no caso da nossa fonte de braquiterapia, ela não teria um risco associado a quem carrega ela, né? Então, numa eventualidade, por exemplo, do colaborador que faz o transporte da radioterapia até algum outro local, né, que possa acontecer um acidente, o embalado, ele usualmente vai permanecer íntegro, né? Então, poderia, sim, se pegar, ser recolhido. Claro que, né, tem que sempre lembrar que, no caso que se tiver ocorrido um acidente, tem que ser confirmado se não houve a violação desse embalado, né?
Então, o ideal seria sempre, como é o protocolo de tudo que envolve radiação, ser acionado os supervisores para ele fazer a orientação e levar os equipamentos em campo para poder fazer a medição se existe ou não alguma fuga de radiação, né, vamos dizer assim. No caso, por exemplo, de um acidente com um veículo numa estrada, né, ó, assim, dessas questões um pouco mais raras, vamos dizer assim. Mas eu acredito que eu tenha respondido? Não, ficou ótimo, Rômulo. Te agradeço aí a disponibilidade. Só, Laura, só algum complemento? Claro. Sim, sim. Não, fazer só, sempre voltando para a questão do acidente de Goiânia, só para ilustrar, né? Precisou muita insistência para romper, né, essas blindagens, essas proteções, né? São camadas, às vezes, para proteger essa fonte, para que ela permaneça íntegra, né? E, enfim, como o Rômulo disse, só realmente se a pessoa quiser, né? Ela é super protegida, e aí ali eles conseguiram romper, no caso. Só para fazer um paralelo, já que a fonte ali era... Ela foi para uma mecânica, né, se eu não me engano. Né, foi num ferro velho, aí eles começaram a abrir para tentar vender o chumbo, né, por valor ali, o peso, o valor dele, e acabaram abrindo ele. Sim. Nós temos aqui algumas, Laura, informações aqui no chat que está chegando. A Valda Ruiz, um abraço aí. Fiquei em dúvida sobre como proceder em caso de um acidente em campo aberto. Como devemos proceder? Queres complementar, Laura? Vamos responder. Tem uma outra do Sandro antes da troca de EPIs. Também, não sei se quer seguir a ordem. Não, fica na ordem. Eu pulei. Vamos lá. Conservação e troca dos EPIs contra a radiação. Na verdade, os EPIs, como eu estava falando, mencionei em algum momento dos equipamentos de proteção individual plumbíferos, né, que são feitos de chumbo avental, protetor de tireoide. Existe o óculos plumbífero também, que a lente mesmo tem uma composição de chumbo. Existe gorro, luva, basicamente a vestimenta e o protetor de tireoide. Existe na legislação, segundo a RDC 330 do radiodiagnóstico, específica para radiodiagnóstico, existe periodicidade para fazer uma avaliação de integridade desses EPIs, né? Porque com o passar do tempo, o material, essa borracha plumbífera, né, da qual é feito esses EPIs, eles vão cedendo, eles perdem integridade, começa a rachar, o revestimento rasga, fica exposto. E a própria gravidade, né, por ser muito pesada, às vezes começa a ceder, começa a danificar eles. Para a radiologia intervencionista, que eu comentei também... Eu estou fazendo algumas apresentações aqui, sim. Laura, isso. Sim, eu tinha alguns ali do lado, né. Na radiologia intervencionista, no caso que eu falei que tem bastante tempo de exposição, são procedimentos longos, a cada 6 meses é feita essa vistoria nos setores para... verificação da integridade mesmo, se precisa fazer reforma, se precisa fazer uma troca dos EPIs, esses ali que vocês estão vendo, até especialmente estão para reforma ali, reformas básicas ali que a gente vai fazer de fechamento, eles têm que fechar bem se o velcro tá íntegro, fechando, tudo para evitar risco durante os procedimentos, durante os exames, para não ocasionar a exposição dos colaboradores, né? Então, 6 meses para radiologia intervencionista. Para as outras áreas de radiodiagnóstico, assim, é a cada ano. Então, por exemplo, na radioterapia, e o Rômulo com certeza pode ilustrar melhor, mas é uma terapia. O Robert tá mostrando uma. Depois ele pode falar também. Na radioterapia, não é utilizado EPI ali durante as terapias, os tratamentos, porque tem uma sala que tem um acelerador linear que gera o feixe de raio-x e só o paciente fica em sala durante o tratamento. Ninguém fica em sala e tem que utilizar o EPI ali junto com o paciente. Mas eles têm equipamentos de proteção individual lá porque eles fazem imagens dos pacientes. Então, é na parte do diagnóstico específico e não do tratamento. Aí é cada ano. Eu também faço avaliação lá na radioterapia desses EPIs que podem ser utilizados se necessário. Alguém tá ali na sala de exame, né? Nas salas de exame, radiologia convencional,
é anual esses testes. Então, é feita essa avaliação sempre, até para saber quando tem que fazer compra nova de EPIs, troca. Eu acho que a Janine falou... Janine, que minha antecessora na supervisão da Santa Casa, a física Janine... Abraço, Janine, todos aqui da Instituição Santa Casa, o grupo que te acolheu e tu foi muito querida. Abraço, que bom que tu está aí conosco. Prazer. Um abração, estou aqui desde cedinho acompanhando. A Janine comentou, os EPIs de proteção radiológica com chumbo não são usados pelos bombeiros em combate em emergências. Janine, não sei se tu quer falar também, Eu vou pedir licença, então, para me intrometer um pouquinho. Eu vi a Laura apresentando, né, os EPIs da proteção radiológica, né, tem função da pergunta do colega Sandro. Esses EPIs, eles são usados pelos trabalhadores, né, em uma situação normal, em situação de rotina, trabalho de rotina, mas se por acaso acontecer uma emergência, o bombeiro vai ter que usar também. Aí se avalia o cenário, né? Emergências em radiodiagnóstico e em radioterapia, elas vão ser comuns para um bombeiro civil, se ele souber que ele pode desligar o equipamento. Cortou a energia elétrica do equipamento, não tem risco nenhum de produzir radiação. Então, ele pode trabalhar ali naquela área e fazer o serviço dele normalmente sem correr o risco de estar exposto. Já em medicina nuclear, não tem como se desligar as fontes radioativas, né? São elementos químicos que emitem radiação o tempo todo. Então, se eu sou bombeiro e preciso agir num combate a incêndio num ambiente de medicina nuclear, por exemplo, eu não vou usar os EPIs de proteção radiológica, esse avental, porque ele simplesmente não é efetivo para a energia que se usa em medicina nuclear. Então, nesse caso, o bombeiro ele tem que se preocupar mais em não se contaminar com o material radioativo. Então, por exemplo, né, técnicas que possam ser utilizadas com combate à distância, que evitem o uso de água em locais onde tem as fontes líquidas, né, para não espalhar a radiação, e, claro, fazer também uma monitoração de corpo inteiro, né, do profissional depois da cena de incêndio, para ver se, por acaso, ele não se contaminou. Se tiver acontecido contaminação, fiz uma medição ali com o meu Geiger-Müller e vi que a bota, enfim, estava... com esses equipamentos ali que o Ricardo está mostrando também, eu vi que tinha uma contaminação na minha bota. O que que eu faço? Tira a bota. Se tem na minha calça, tira a calça. E deixa no depósito para decair até não ser mais radioativo, né? Então, nesse caso, ele também não usaria nenhum EPI para proteção radiológica dele. Ele tentaria otimizar a sua exposição à radiação, fazendo um trabalho mais rápido e com um revezamento entre colegas, revezamento entre equipes. Então, dessa forma, cada um fica um pouquinho exposto e ninguém fica muito tempo super exposto. O Michael tem uma chamou na mão. Fala, Michael, e depois nós temos aqui o chat também. Vamos obedecer a ordem, tá? Mas vamos lá, Michael. Sucintamente aí, fica à vontade. Prazer ter você aí. Obrigado, igualmente. Boa noite a todos. Boa noite a todos aí, participantes. Só uma pequena dúvida com relação, por exemplo, em último caso, seria utilizada a água, né? Por causa do espalhamento do produto radioativo. Não seria interessante, é uma dúvida que me surgiu agora, interessante utilizar o líquido gerador de espuma nesses casos? Michael, eu vou aqui te dar uma posição, tá? O líquido gerador de espuma é importante, sim, mas é um material caríssimo, tá? Hoje, em ambiente hospitalar, a gente tem uma série de outros elementos, o Robert até pode nos auxiliar, a gente tem uma série de outros elementos aqui que podem ser danificados, umificantes, né? Então, a gente usa o FE36, que é aquele agente extintor ali. Robert, alguma posição sobre essa questão da espuma?
Deu. Não, é bem interessante a colocação do Michael. Realmente, se eu tivesse à disposição, que algumas unidades hospitalares até têm geradores de espuma, tá? Que é utilizado em algumas, em alguns processos, em alguns locais. Se eu tivesse gerador de espuma, era mais fácil fazer o combate onde tivesse fonte, tipo radioisótopo, que a espuma eu consigo recolher depois, se precisar, para fazer um descarte mais adequado. A água não, a água vai escoar. Embora eu tenha diluição, eu vou levar o elemento radioativo mais diluído, mas pode levar ele mais longe, é mais complicado, tá? Mas são poucas unidades hospitalares que vão ter à disposição espuma, ainda mais numa instalação nuclear de medicina nuclear, tá? Então, vale os princípios de valores. Vale os princípios de valores, tá? Se eu tiver que usar água para salvar a vida de pessoas, vou usar água, sim. Vou usar água. Vale critérios de valor. Eu digo isso, né, colegas, porque, digamos, são utilizados vários protocolos, né? Vamos utilizar o extintor especial, específico para aquele local. E, como eu falei, em último caso, bah, só tenho água para fazer o combate. Aí que vem a pergunta, será que não seria, digamos, mais interessante se não tivesse esse extintor específico a utilizar o LGE, no caso, devido a todos esses fatores conjuntos expostos, né? Aí foi aí que surgiu essa dúvida, né? Seria, digamos, uma ideia, né? Sim, mas bem colocado. Sim, mas a terceira opção, no caso, assim, se eu dou expo químico, se eu não tenho nenhum à disposição, a água ou a espuma, no caso, né? Eu queria complementar o que a Janine, que eu fiz, que a Janine comentou antes, e já acho que já responde uma das perguntas que apareceu, claro, agora, mas já vai responder, né? O Cristiano perguntou se as pessoas que fazem radioterapia ficam com radiação em seu organismo para passar para outras pessoas. E aí tem uma... A gente está falando bastante de medicina nuclear, e aí a gente fala nessa questão da contaminação, como a Janine disse, né? Porque realmente tu tem uma substância radioativa, um líquido ali, né, geralmente. E isso sim contamina, mas é diferente desses outros tipos de exposição à radiação, que é irradiação, não é contaminação que tu tem. Tu fica exposto aos raios-x, mas não, tu não é contaminado, isso é diferente, né? Existe essa confusão, às vezes, as pessoas têm desses conceitos, né? Uma pessoa, quando ela é irradiada, ela não está contaminada com a radiação, né? Ela é exposta à radiação ali, mas não, a radiação não fica nela, né, no caso. Diferente da medicina nuclear, que utiliza essas substâncias, que a pessoa recebe administração desse líquido, desse radioisótopo, e fica ali nela até que ela elimine, ou até que vá decaindo o elemento, né? Mas geralmente ela elimina, ela excreta essas substâncias, né? E ela vai decair. Aí tem toda uma questão do lixo, do descarte, né? Na medicina nuclear, o lixo, quando o paciente está em terapia com esses tipos de substâncias, tem um local para que o lixo fique armazenado até que decaia todos aqueles isótopos ali, né? Que a atividade se reduza por completo e não tenha mais essa exposição. Mas não, quando um paciente faz radioterapia, o princípio de exposição ali é o mesmo a raio-x convencional, de um exame, só muda que a energia é maior, muda o equipamento, é uma energia maior, é uma quantidade maior de radiação. Mas a pessoa não está irradiando, assim, emitindo radiação, ela só recebeu essa dose que vai atuar nas células dela para o tratamento específico, mas ela não passa para ninguém, então não tem problema nenhum a pessoa ir fazer o tratamento em radioterapia com acelerador linear ali, depois sair para casa normal. Ela simplesmente só está acontecendo o processo depois nas células dela para combate à doença. Mas é diferente da contaminação, que é da medicina nuclear, no caso. Ótimo, Laura. Agradecer ali. Janine, muito obrigado. E seguindo aqui o nosso chat, né? Nós estávamos ali com a Valda, foi respondido. O Carvalho faz uma colocação também. Se há algum estudo referente a ser viável ou não a instalação
de um sistema fixo e automático de combate a incêndio nos espaços desses equipamentos, semelhante ao CPD, né? Como, por exemplo, ele está colocando um FM200 ou Energen. Não sei se o Rômulo, Laura, Robert ou Janine, que está ali com... envolvida com isso também. Posso falar um pouco sobre essa questão? O que acontece na radioterapia, é preferível que fique a radioterapia no radiodiagnóstico em geral, né, excluindo a ideia da medicina nuclear. É preferível que seja utilizado os próprios extintores de incêndio específicos para cada equipamento, né? Na ideia de tentar não danificar o equipamento para não inibir o uso dele posterior, né? Sabendo disso, né, no serviço da radioterapia do Hospital da Santa Casa, já nós temos as esperas, desculpa, esperas não, as saídas de água, né, para se tiver que fazer algum combate um pouco mais intenso, né, tem disponibilizado esse equipamento, né, então as mangueiras estão prontas lá, podem ser utilizadas, né. Mas acaba sempre sendo trabalhado a ideia de tentar fazer o atendimento o mais precoce possível, né, em qualquer tipo de situação que possa surgir. Então, na radioterapia ali, se não me engano, são em torno de... A equipe do setor inteiro são 100 pessoas trabalhando, eu acho que mais ou menos 10% delas são brigadistas de incêndio, né? Então, nós temos sempre dois ou três brigadistas presentes na área para poder responder a alguma situação que surja, né? E os equipamentos também, eles possuem diversos tipos de alarmes associados a algum componente que possa mal funcionar, né? Então, são várias barreiras em profundidade. Em qualquer um delas falhando, o equipamento já desliga para inibir o uso da radiação e recolher para uma posição segura, né? E para que possa ser feito qualquer tipo de atendimento, né? Seja o paciente, seja alguma situação de equipamento mesmo, né? E indo já de encontro aí, né, aproveitando, pergunta aí, o treinamento para os brigadistas, né, seja ele aqui na instituição Santa Casa ou nós atendendo a NBR 16651, que é a proteção contra incêndio de estabelecimentos assistenciais, e nós temos aqui pessoas do Rincão do Rio Grande, aí nós temos alguém aí de Pelotas, Rio Grande, aonde for, né, o treinamento para o brigadista, aquele profissional, o bombeiro civil, que vai à frente de uma turma ali. Esse fórum serve para isso, para esse encorajamento, né? O que que nós poderíamos passar e desmistificar que o bombeiro civil multiplicasse para o brigadista? Qual seria a informação? Laura, o Robert, se quiser fazer alguma fala. Não sei se quer falar, Robert, não. Ricardo. Tá, posso começar? O importante é que a radiação, seja ela de uma fonte radioativa ou a radiação gerada através de equipamentos de raio-x, não é um bicho de sete cabeças, tá? Como tudo, é o conhecimento, é saber como atuar numa situação onde existem essas duas possibilidades, tá? Sempre procurar os técnicos responsáveis na área. Numa emergência, procure o técnico responsável, não haja por conta própria. Nós não podemos criar uma emergência dentro de uma emergência já existente. Então, procure o técnico da área. Né? É bem comum a gente, no APAN, de fazer o atendimento, de fazer o socorro, de apagar o incêndio, às vezes tomar algumas decisões precipitadas sem ter o apoio da técnica. Estudem a cena. Analisem a cena. Muitas vezes é uma cena que a gente não conhece, então tem que pegar as pessoas que conhecem para nos dar os caminhos para a gente fazer o melhor combate. Tá? E sempre, e é o que eu falo sempre, sempre priorizem os princípios de valores. Primeiro a minha vida, depois a vida das pessoas, e por último a vida do patrimônio. Geralmente equipamentos de radiodiagnóstico, seja medicina nuclear, seja radioterapia ou do radiodiagnóstico, são equipamentos de alto valor de dinheiro aquisitivo. A gente fala em alguns milhões, tá, equipamentos. Mas não se compara ao valor das pessoas. Então, se eu tiver que escolher entre fazer uma intervenção, me manter seguro e perder o equipamento, eu vou perder o equipamento. Mas eu tenho que ter certeza disso. Muita certeza. E só quem vem me dar a certeza é quem tem o conhecimento.
que são os técnicos das áreas, os físicos responsáveis, ou os médicos responsáveis, ou os enfermeiros responsáveis que estiverem presentes na hora da ocorrência. Tá? E aproveitando o gancho de uma primeira pergunta que fizeram ali, se os bombeiros militares entrarem na instalação para fazer o combate, como é que eles vão saber até que ponto eles podem ir na instalação? Quem vai dizer vai ser o bombeiro civil que está ali, ou os brigadistas que estão ali. Eles não vão simplesmente entregar a operação, a ocorrência, para os bombeiros militares oficiais que estão chegando, não. Eles vão ser equipes de apoio que vão orientar dentro da instituição, levar até os técnicos responsáveis para saber como fazer o encaminhamento, para que nós não tenhamos também outra emergência dentro de uma emergência já existente. Tá? Que torna a coisa mais complicada. Eu acho que a base sempre é conhecimento, né? A gente, por si só, por ver acidentes acontecendo com material radioativo, com radiação, com exposição à radiação, a gente sempre teve receio desse tipo de assunto, né? Seja radiação ionizante, seja radiação não ionizante, que é a ressonância magnética, principalmente. Uma coisa que eu tenho acompanhado agora, que na situação que a gente está, que alguns cursos presenciais voltaram, algumas capacitações voltaram na instituição, inclusive o curso de brigadista, as áreas que têm na sua rotina exposição à radiação ionizante estão cobrando que os funcionários façam o curso de brigadista. Então, a gente tem visto que também é uma preocupação, porque existe o supervisor de proteção radiológica, existe o físico, mas numa instituição grande como a Santa Casa, por exemplo, que a gente tem vários hospitais, e, por exemplo, no radiodiagnóstico, eu sou a supervisora, mas sou uma pessoa que fica na segurança do trabalho. Existem vários, todos os outros hospitais que a gente tem ali, tem um setor de radiodiagnóstico, no mínimo, que utiliza radiação. Se as pessoas que trabalham nesses setores também têm esse conhecimento, associado a isso, se eles têm o curso de brigadista, conhecendo a área, eles também vão saber como atuar na área específica deles, atuando como brigadistas, né, no caso. Então, acho que o conhecimento é sempre a base, como o Robert disse também. E mesmo no caso dos equipamentos custarem essa fortuna, sempre a prioridade é salvar a vida que está em risco, né? É um bicho de sete cabeças, né? Então, acho que agora travou, Ricardo, só o microfone. Então, a questão é de buscar conhecimento. Rômulo, alguma colocação? Eu acho que a Laura e o Robert já falaram todos os aspectos importantes mesmo, né? Eu concordo 100%. Essa questão da radiação, ela é algo que não é natural, não é... No sentido de nós não temos um contato usual no dia a dia, né? Não é uma coisa de conhecimento comum. Mas o importante é que ela, se nós estamos utilizando ela e nas áreas, é porque ela está sob um controle bem específico, né? As condições ali são bem controladas, né? Então, eu acho que um dos principais aspectos que nós podemos ver, não só na emergência de algum incêndio ou com algum paciente, né? Pode ser também. Mas seria manter a calma na situação, né? Não dá para desesperar e querer se apressar e tomar uma atitude, ou tomar uma ação, fazer alguma atividade sem ter pensado na consequência que ela vai ter, né? Então, o aspecto do conhecimento também vai entrar nisso aí, né? De repente, fazer alguma simulação, fazer algum treinamento, ter um conhecimento prévio dos possíveis cenários que podem ser encontrados na área, né? Isso vai ajudar muito na hora de tomar a decisão ali que tiver ocorrendo algum acidente, algum incidente, né? Alguma questão que você tenha que agir rápido. Tem que agir de modo assertivo, mas com muita tranquilidade, né? Com cautela, né? Não pode se desesperar, né? Acho que, fora isso, o Laura e o Robert já falaram muito bem. Eu acho que um ponto interessante da gente pensar... O bombeiro, né, geralmente está acostumado com lidar com algo que vocês veem, né? Vocês enxergam o fogo, extensão, enfim, como está acontecendo o incêndio. A radiação a gente não enxerga, a gente não sente cheiro, a gente
só tem equipamentos que nos auxiliam a monitorar ela, né, a verificar a exposição, o nível de exposição. Então, eu acho que isso gera também um certo receio, né, não poder visualizar como a situação, assim, num primeiro momento, né, diferente de um incêndio. Então, acho que isso acaba gerando bastante medo, né, e essa questão do conhecimento mesmo, né, que quanto mais a gente souber, mais tranquilidade a gente vai ter de estar nesses locais, entrar nesses locais, saber que onde a gente pode entrar, até onde a gente pode entrar, num nível seguro, que tem pessoas que se preocupam com esse controle, né, com essa proteção, com a proteção radiológica em si, né. Bom, eu acredito que esse fórum aqui foi muito importante, né, Laura? Te agradecer aí por aceitar o convite, o Rômulo também, né? O Robert está conosco, a Janine. Então, um fórum do tamanho desse calibre aqui nesse momento. A FEBRABOM vem fazendo esse trabalho sério, né, de encorajamento ao profissional, ao bombeiro civil e o prevencionista. Fica o convite aqui para todos vocês. Nós temos módulos de capacitações lá que dão um pouco desse cenário. Fica o convite para vocês estarem presentes na FEBRABOM em Viamão. E agradecer aqui a instituição Santa Casa de Porto Alegre, com todo o corpo técnico que esteve aqui nessa noite, abrilhantando esse tema, que é um tema que a gente pode voltar, né, Laura, em outro momento, Robert, Rômulo, né, fazer um bate-papo. Isso é gostoso, né? Essa roda de conversa, é importante isso para esse momento de amadurecimento dos cenários. Veio essa pandemia, mas também fez com que, imagina um evento desse, quando é que nós teríamos, né, com esses profissionais técnicos aqui, especialistas, né? Lá atrás, se a gente olhar há 5 anos atrás, né, o preço que a gente tinha por um evento desse porte. Então, assim, valorizar quem está aqui, quem aprendeu nessa noite. Robert, alguma palavra final? Laura, Rômulo, alguma? Janine, se quiser uma palavra final, quem está tocando aí. Só para não deixar em branco, uma questão importante, que eu acho que não vi quem foi que fez ali, como fazer o combate, atendimento a uma emergência numa ressonância de campo aberto? Não dá para fazer o desligamento do magneto. Não tem outra coisa senão cuidar a distância e entrar sem equipamentos magnéticos. Se quer fazer um resgate, alguma coisa, entrar sem nada que seja magnético. Tiver que entrar com as macas, entrar com maca que fosse de ABS, tá? Sem ponto magnético. Se tiver que fazer combate, entrar com extintores de aço inox ou extintores de alumínio, que tem, que geralmente estão próximos a esses equipamentos. Tá? E cuidar a distância, não tem muito o que fazer. O risco vai estar ali, eu vou ter que trabalhar com ele. Ok? Tá? E foi um prazer participar aí, eu gosto muito da Laura, uma ótima profissional. Muito bom te assistir lá. Não, a verdade é que eu fui assessorada aqui, né, por vocês. Eu queria agradecer de novo o convite, para mim é uma oportunidade única estar aqui com vocês. Poder falar um pouquinho, né, do trabalho, enfim, e desmistificar. Eu acho que o principal é conhecer mais sobre isso, né, mitos que a gente vê sobre a radiação, que a gente escuta, o receio que a gente tem, né. Na verdade, sempre vai estar muito bem. A gente trabalha para cuidar da sinalização das áreas sempre muito bem. No caso, o Robert salientou de novo essa parte da ressonância magnética. Quando precisa entrar mesmo na sala, tá sinalizado que os cuidados que tem que ter sempre. Como eu falei também, as zonas de segurança são conhecidas pelos profissionais ali. Confiar nos profissionais que são capacitados, confiar em quem tem a técnica ali, né, quem trabalha todos os dias com essas questões. E por isso eu acho muito importante estar inserida na segurança do trabalho na Santa Casa, junto com os técnicos de segurança, engenheiros de segurança e especialmente os bombeiros, né? Para mim também é um aprendizado diário e uma troca muito, muito boa. Então, fica a mensagem de conhecer mais para temer menos, né? Ter menos receio. Até uma frase da Madame Curie, que está aqui atrás de mim, que descobriu a radioatividade, né?
temer menos e, para isso, conhecer muito mais sobre essas questões especificamente. Então, a gente fica sempre à disposição, sempre para eventuais dúvidas, podem contatar a gente, até visitar a Santa Casa quando possível, né? Quando for mais tranquilo o cenário, até. E é isso, obrigada. E contem com a gente. Obrigado de coração aí, Laura e demais, Robert, Rômulo, Janine, esse time aí de peso. E dizer assim, nós temos que valorizar. A gente acaba valorizando muito o paulista, o carioca, o paulista por ser a locomotiva do Brasil, né, Robert? Mas olha um evento desse porte que nós estamos fazendo aqui, sendo precursores, né? Trabalho nosso aqui, nosso, do nosso rincão de Porto Alegre. Então, quem sabe daqui a gente deixa o desafio, né? Fazer outros eventos aí, e nós temos que realmente ser muito gratos por essas pessoas que estiveram conosco aqui. Da nossa parte aqui, agradecer a todos, né? A FEBRABOM está sempre de portas abertas para trabalhar com vocês e dar esse encorajamento. Agradecer, então, agradecer todo o staff que teve aí dando suporte, a Silvia, o Júlio lá em Viamão, a equipe aqui da Instituição Santa Casa, Segurança do Trabalho. Muito obrigado, uma boa noite, até a próxima! Boa noite a todos e até a próxima. Boa noite a todos e até a próxima. Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos aí, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Boa noite, obrigada. Boa noite a todos.